Salute, salute, boa noite, gente. Tudo bem? Como estão em casa? Tudo certo? Tudo bom? Como foi essa semana? Foi linda? Foi abençoada? Foi cheia de coisas boas? Acredito que sim. Não vamos falar de coisas ruins. Graças a Deus. O governo brasileiro nos devolveu o WhatsApp, então vamos poder falar agora depois. Vocês que estavam esperando o papo musical, nos demoramos um pouquinho só, mas aqui estamos, como toda terça-feira. O querido papo musical vai começar agora. Como podem ver, estou combinado com o telão de fundo, todo de azul. Estamos mudando o tempo todo, estamos ficando assim, todos lindos. Gente! Depois manden seu WhatsApp e se estão aí del outro lado, nos demoramos um poquito, mas já estamos, Al 9920-2631, se estás aqui em Lages. 49-9920-2631, se vocês estão no Brasil. E se estão no outro lado do mapa, como falo sempre, no outro lado do planeta, 0055-49-9920-2631. Agora, depois, o tio Miller vai colocar aí el... Que el tío Miller está ahí ajeitando unas cosas. ¡Está on fire el tío Miller, oye! ¡Gente! Tengo un cara que así. Pidió, por favor, quiero ir al papo musical, quiero ir al papo musical. Y yo falé, a ver, me mande algo que quiero escuchar. Y fiqué, dije, polla, el cara tiene un super vocal. Ahí está, tenía que hacer ahora. ¡Ay, qué lindo! Aquí están los teléfonos para que manden su WhatsApp. Y adoro hacer esto. Voy a presentar al convidado de hoy, entonces, gente, el queridísimo, un grande amigo, un grande parcero, un cara que en este momento le están entregando un papelinho por trás de cámara, porque esto es en vivo, esto es así. El querido amigo aquí, presente esta noche, el señor Luis Costa, ¿cómo va, querido? Muy bien, gracias a Dios, es un grande placer. Está vindo aqui conversar contigo e mostrar o meu trabalho. Teu trabalho. Por sinal, eu escutei, devo falar, que eu escutei, como escuto todo lo que mandam para participar do Papo Musical. Aliás, convido sempre. Quer participar do programa? Mande aí um inbox no Facebook do Papo Musical. Vai ver que diz Papo Musical e tem uma foto de um cara gato lindo, charmoso. Sou eu. É Julio Iglesias. Julio Iglesias. Claro, Julio Iglesias, David. Entonces, ahí mándanse. Y ahí marcamos una data. ¿Está bom? Me conté, hermano. Fiqué sorpreso ahí de su material. No tenía visto nunca. Vosé por ahí, por la noche y tal. Y pensé, poya, baita talento. Y Allen, compositor, ¿no? Isso, estamos perdidos en Lages, nessa cidade maravilhosa onde eu nasci, onde eu resido. Tenho o maior orgulho da minha cidade. Estamos aí fazendo um trabalho na noite, nos barzinhos, já digo eu, de velório, casamento, em tudo que chamar a gente vai, faz um som. Velório também, assim, né? Guarda, eu sempre brinco com isso, velório também toca. Também toca, né? A gente tem que ser um pouco eclético, fazer de tudo na vida, né? Tá perfeito, poder, né? Tá perfeito. Me conte um pouco, você é compositor, faz quanto tempo que está com a música? Com composições próprias eu comecei agora, faz pouco tempo. Sempre toquei, sempre fiz um som. Vim de família de músico, né? Como a maioria dos músicos, acredito eu. Sempre, desde pequeno, embalado no berço, com rodas de samba que tinha sempre na residência dos meus avós. Aquela ambiente gostoso, familiar mesmo, uma roda de samba, uma batucada gostosa, chamava vizinho, chamava parente. E ali acontecia... tudo que eu sei hoje em dia. Tem meu tio Maurício, quero mandar um abraço desde já. Vou falando na entrevista, vou mandando um abraço, claro, que eu vou lembrando. Aproveita. O pessoal que me apoia desde sempre, né? Tio Maurício, que é um grande compositor também. Tem meu grande mestre, que é meu pai, Luiz Roberto, também faz várias músicas também. Até tem uma composição dele que tá no meu CD também, meu IP. Então, foi assim, eu nasci nisso, sou isso e tô lutando para seguir carreira, lutando para conseguir um lugar no céu, né? Claro. Outros, né? Todos nós somos estrelas e merecemos brilhar, né? Que seja um pouco, né? Estou louco porque quero escutar em vivo já, agora, não. Para depois continuar conversando. Qual é a primeira música que vai dar de presente para nós hoje? Vamos escutar essa daqui. Essa aqui é a minha estrela preferida, como eu falei de estrela. Composição tua? Composição minha. Essa música foi engraçada que eu tava gravando em Joinville. Até quero mandar um abraço para André Troian e Rossano, que são os caras maravilhosos. Sim, grande André, estão fazendo um trabalho ótimo, um dos melhores estúdios, posso dizer, de boca cheia,
do sul do Brasil, um estúdio maravilhoso que eu fui lá fazer um trabalho com eles. Eu tava na casa deles, tava meio para baixo, um tempo fora de casa, tudo. E comecei a pensar na família, pensar nos filhos, que eu tenho dois filhos, Luiz e Emanuel. Papai tá mandando um beijo para vocês. E fui pensando nos familiares e me veio essa canção que eu vou tocar para vocês. Vamos Ah, assistir essa velho, música. isso aqui é um mamolaco, meu querido Luiz Costa. Quero estar pra sempre com Jesus. Eu quero estar. Quero estar. Eu quero estar pra sempre com Jesus. Eu quero estar. Meu Deus, me perdoa pelos erros da vida. Não vou nessa estrada tão perdida, onde não tive muito amor. Meu Deus, você é a minha estrela preferida. Sem você na minha vida tudo acabava em dor. Tudo acabava em muita dor. Acabava em muita dor. Há um brilho numa estrela, onde reflete a mão de Deus. E essa estrela é tão sublime que com Jesus eu quero estar. Eu quero estar. Eu quero estar pra sempre com Jesus. Eu quero estar. Meu Deus, me perdoa pelos erros da vida, pois nessa estrada tão perdida, onde não tive muito amor. Meu Deus, você é a minha estrela preferida. Sem você na minha vida tudo acabava em dor. Tudo acabava em muita dor. Minha estrela preferida. Batendo palmas em casa, é che, minha estrela preferida. Estrela preferida. Na música gospel, se você pode. Gospel. Eu sou evangélico. Trabalho na noite, trabalho. Tento conciliar um pouco essa situação, né, de trabalhar na noite, trabalhar em bares, né? E gosto muito de ir aos cultos, aos domingos, frequentar a igreja evangélica. E também gosto de outras religiões, também amo a Umbanda, amo o Candomblé, que é a religião afro, né? A gente tem que sentir orgulho, eu sinto muito orgulho disso. Sentir orgulho da minha própria religião, como respeito todas as outras religiões também. Claro, e fiz esse louvor, certo. Fiz esse louvor em homenagem a Deus, primeiramente a Deus, né? E está certo, né? Tá certo. Sempre Deus, eu sempre falo, che, hay que agradecer todos los días a Deus todos os dias. Por estar aqui, por todo o que temos por la frente, ainda que viver. Me conta un poco, vamos un poco a las composiciones, y a instrumentos y demás, porque el amigo aquí no se ve, pero trajo un instrumento aquí muy lindo que me gustó mucho y que después va a tocar. Después vamos a hablar de ese instrumento. ¿Cómo comenzó con la música? ¿Con qué instrumento? ¿Toca solo violón? ¿Toca otro instrumento, além de violón? Yo toco todos los instrumentos. ¿Todos? Todos, desde batería, ni todos, ¿no? Mas os básicos, né, que eu te chamo, que não são básicos, é violão, guitarra, cavaco, contrabaixo, bateria. E agora estou tentando estudar teclado também, que é um outro instrumento bem complicado, bem complexo, né? Até queria mandar um abraço, como eu vou lembrando, um abraço para um cara maravilhoso que fez o arranjo das minhas músicas, ficaram deslumbrantes. É o Wesley Oliveira, um cara conheço, monstro, Wesley. Conhece, um mestre. É um mestre, gente boa mesmo, gente boa. Vou dar um abração, valeu, parceiro. Tem que vir, Wesley. Falando nisso, temos que ajudar aqui. Estou estudando que o rapaz é bom. Estou estudando e vamos devagarinho, né? Então, esses são os instrumentos que eu,
Y me fale del EP que está aí apresentando. Isso é uma bênção de Deus, né? Esse EP que eu De tô que fazendo. trata, de que trata o EP? É gospel ou tem no eclético? Tem Trata de tudo. vários tipos. Eu gosto muito dessa música em si, gosto. Ela tá no final do EP, tá no Quantas final. músicas tem? O EP são 8 músicas, é o máximo que ele pede, né? É o máximo que ele pede. Não é um CD, né, que chamam, né? É um EP, ele é demonstrativo para mostrar o que você faz. Como você estava falando, eu toco cavaco também, tá aqui o bichinho. Então daí eu toco samba, rock no EP, toco de tudo um pouco, tento variar um pouco as canções, né? Sertanejo também, que está bastante em alta, né? Então, né, foi um músico assim completinho, completinho. Não é muito bem completo, né, gente? Quero escutar outra música do EP. Esta que tocou agora estava no EP, né? Essa tá no EP. Essa outra também vai estar no EP. Essa aqui já tá um pouco mais conhecida, que a gente fez um evento que teve agora foi dia 7, se não me engano. Dia 7 ou dia 9, lembrei. Dia 9 no sábado, no Cruz de Souza. Até quero mandar um abraço pro pessoal do Cruz de Souza, que a gente está entrando em debate, mas vamos se organizar e vamos botar o clube para frente, se Deus quiser. E eu fiz essa música lá, fiz sozinho, fizemos com uma rapaziada do grupo Simples de Coração, fizemos samba. E daí teve um momento lá que eu me inspirei, eu digo, não, eu vou tocar essa música, e daí lancei no Facebook e deu certo. Todo mundo tá gostando dela. Massa, então. Mandar também um abraço, que eu já ia esquecendo, um abraço para a rapaziada do grupo Simples de Coração. Não esqueço jamais, que foi onde eu me criei, onde eu nasci. A galera da GDG, a galera da Getal, que são, que nem uma frase que eu gosto muito de lembrar. Você sai do gueto, mas o gueto não sai de você, né? Onde você foi criado é tudo. É ali que tá as leis morais, as leis civis, tudo. É o ensinamento da rua, né? Então, mandar um abraço para todo mundo. Não vou citar nome porque é uma família muito grande. Então, a rapaziada, não tem como andar. Mas só um salve. Vou tocar essa daqui. É Deixa o Meu Adeus, o nome dessa música. Claro. Essa música eu fiz num momento meio complicado da minha vida, até o momento que eu fiz, estava meu pai do lado, ele escutou a música, ele disse: "Nossa, mas essa música começa tão triste, o que está acontecendo contigo? Tá meio depressivo, o que está acontecendo?" Ele, bah, ficou complicado. Mas depois você vai ver que ela tem uma parte que ela muda e Levanta. desleva. Deixo meu adeus, deixo meu adeus, deixo meu adeus, deixo meu adeus, eu fui sem você a vida inteira. Não dê valor. Será que acabou? Será que acabou os nossos planos? Ou nada mudou? Eu quero gritar para o mundo. O quanto meu mundo mudou. Se a minha vida era errada, se eu já não te dava nada nem valor. Pensa bem, olha pra mim. Se eu errei, peço desculpa. Não te jogo a culpa do sofrer ou por não te querer. Valor. Será que
acabou? Será que acabou os nossos planos? Ou nada mudou? Eu quero gritar para o mundo o quanto meu mundo mudou. Se a minha vida era errada, se eu já não te dava nada nem valor. Pensa bem, olha pra mim. Se eu errei, peço desculpa, não te jogo a culpa do sofrer ou por não te querer. Oh, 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 oh. Yeah, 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 yeah. Oh, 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 oh. Ou por não te querer. Excelente música. Viu como ela é bonita depois? Sim, sim, sim. Muito linda melodia. Uma melodia muito espanhola, se se quer. Gostoso. Sim, sim. Você não vai entregar com esse emoção? Pegaria na Espanha esta música, né? É mesmo? Sim. Oh, que maravilha. Fico contente. Sim, tem uma onda assim, flamengo de Espanha. E isso é, pelo menos, essa parte. Aham. El sol fa a mí es España. Isso, es España eso. Es maravilloso. Adoré, adoré mesmo. Sí, señor. Y me conte, ese vicinio que tiene ahí. Está curioso. Estoy curioso de escuchar en vivo ese vicinio. Me conta, que ha llegado a compor música con él? Nossa, várias, yo adoro. É diferente para compor música? Esse é o meu instrumento. Cavaquinho, né? Cavaco. O violão engana um pouco, eu toco um pouco. Meu pai é mais mestre nele. Sim. Deixa eu afinar ele primeiro. Ah, pode afinar tranquilo. Dá um tempinho, sim. Mientras ele afina, eu falo, gente, mandem seu WhatsApp, que daqui a pouco já estão chegando. E daqui a pouco vou ler em vivo e aqui vou falar um pouquinho dos WhatsApp al 99202631-49, se estás em Brasil, 0055. Si estás del otro lado del mapa. Ahí afinando. Esto es en vivo, gente. Afinando el cavaquinho. ¿Cavaco o cavaquinho? Cavaco. Cavaquinho. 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 Y has llegado a compor música en él mismo. Compus varias músicas. Compus samba rock, que yo gosto mucho de Jorge Benjó. Sí. Que es aquella levada. Samba rock, compus samba também, samba raiz dos antigos também. Agora lembrei de outra pessoa que eu tenho que mandar um abraço, meu amigo Flávio Sete Cordas. A gente tá com um projeto maravilhoso, até se você puder dar uma oportunidade para eles irem mostrarem a cultura de Lages. Sim. Além da cultura gaúcha, a cultura lajana, o chorinho. Sete cordas, violão de sete cordas, um cara que toca muito bem. Também tem o Alexandre Bueno, que é um cara, um grande mestre aqui dentro da cidade. Claro, isso toca, estamos toca esperando muito, isso, muito esse talento, então, mas eles vêm, eles vão tirar uma hora para vir aqui e mostrar o trabalho. E me conta, muda muito os acordes? Muda, a afinação são dele. São quatro cordas, né? Quatro cordas. A afinação dele é Ré, Sol, Si, Ré. Aham. Essa é a afinação do cavaco. A afinação do cavaco. E aí você brinca nas É escadas. Diferente a afinação do ukelele? Hã? Do ukelele? É diferente se a afinação? Não, se eu não me engano, é diferente sim. Ela parece que tem mi em vez de sol. Aham. O ukelele eu não tenho muita intimidade com ele. Um bom instrumento para mim começar a estudar. Porém, é muito parecido. É muito parecido ao ukelele. Essa é a pegada. Aham. Quiero escuchar una música con esto, Rola. Rola. Vamos nomás. Y mandan su WhatsApp que ya leo. Esa de aquí, esa música fue feita por mí, un grande parceiro, Israel. Un cara que toca muy bien también. Faz parte da família Simples de Coração. Ya que eu tô com cavaco, también queria mandar un grande abrazo pro Paulo Henrique. Está haciendo un proyecto maravilhoso, Samba e Raiz. Un proyecto que ele ensina. Crianças carentes da periferia da cidade, todas as crianças de várias cidades a fazer samba. E ele pegou um samba legal mesmo, Benito de Paulas, Alcione, eu vi os vídeos dele, gostei muito, uma coisa mesmo de verdade, mostrando mesmo para as crianças que tem caminho. E também mandando recado para as crianças também,
que não desistam, vocês que estão começando a tocar agora, não desistam, é um caminho difícil, é complicado, uma luta, uma batalha, às vezes não tem um certo apoio da família, mas devagar vocês conseguem, vão chegar no caminho. O melhor caminho que existe é a música. É, você está dentro da música e não está perto das drogas, não está perto de roubo, de criminalidade, é a melhor coisa que você pode fazer para a cidadania e para você mesmo. Yeah. Y la música es lo mejor que nos puede acontecer. Todo hoy en día es camino por música, siempre. Siempre. El nombre de la música no te quiero más, va a estar en CD también. Música tuya. Propia también. Você saiu y me deixou sozinho. Fugiu con aquel cara que por hoje você está sofrendo. Sabe, meu coração. Ainda te ama, só que agora eu não quero mais ser teu namorado. Você gritou, a mamãe escasseu, achou que virou um anjo do céu, só que esqueceu o caminho de volta. Eu não te amo mais. Se pensa que um dia eu irei dizer, volto jamais. Eu não te quero mais, eu não te quero mais, eu não te quero mais, eu não te amo mais. Estou indo embora agora, fui, bye bye. Eu não te quero mais, eu não te quero mais, eu não te quero mais, eu não te amo mais. Tô indo embora agora, fui, bye bye. Sabe, o meu coração ainda te ama, só que agora eu não quero mais ser teu namorado. Você gritou, a mamãe escasseu, achou que virou um anjo do céu, só que esqueceu o caminho de volta. Eu não te amo mais. Se pensa que um dia eu irei dizer, volto jamais. Eu não te quero mais, eu não te quero mais, eu não te quero mais, eu não te amo mais. Estou indo embora agora, fui, bye bye. Eu não te quero mais, eu não te quero mais, eu não te quero mais, eu não te amo mais. Estou indo embora agora, fui, bye bye. Sabe, o meu coração me encantó, quiero un de esos. Quiero un de esos para Natal. A ver si se... alguien que me traiga de presente. Che, por favor. Gente, a ver, algunos WhatsApp que llegaron aquí. Gracias a Dios el gobierno liberó el WhatsApp, porque si no estábamos ferrados. No podían entrar allí con la gente. A doña Carla está falando. Adoré el son. Muito boas las músicas. Muito suceso. Beleza, beleza. Só tenho a agradecer o carinho de todos aí. Galera do Facebook também, que tá me dando uma força total. Um beijo a todos. Maravilha mesmo, maravilha. Jefferson, excelente o vocal desse cara, toca muito. Obrigadão, mais uma vez, obrigado. Como sempre, não podia faltar minha mãe, de Buenos Aires. Olha só, maravilha. Me adoré la primera, porque mi mamá es muy, muy católica, fala muy de Dios y tal. No comprende mucho el portugués, pero sí. Falo, adoré la primera canción, es muy bonita, me eche mucho. Estoy traduciendo aquí. Gracias, perdón. Se me va a entregar, si emociones, yo quiero pedir que nunca me abandones, que me va a parar de me tomarte frío, que me va a curar el corazón partido. Está, de primavera. Un beijo, un beijón para él. Gente, continúen mandando su WhatsApp ahí al 9920-2631, que ahora se lo estamos ahí leyendo para vocês. ¿Está bom? ¿Ok? Beleza. Me conta un poquitinho más ahí sobre tu carrera. ¿Tienes proyectos ahí por la frente? Sí,
tem bastante projetos. Conta aí que queira saber. Bastante projetos, tem... Estamos querendo terminar agora. O disco já está na parte de masterização, estão terminando já ele, o IP. E também estamos entrando com novos projetos agora com o meu empresário. A gente vai fazer uns videoclipes também, mandar um abraço para ele, Juba, grande parceiro. Foi o cara que deu um impulso total, estava perdido em casa fazendo composições. Ele tinha um bar nas antigas, a gente fazia com o grupo Simples de Coração, a gente fazia um sambinha, um pagodinho. E ele sempre curtiu, e daí me deu esse apoio. Eu disse, não, Felipe, você tem que dar um jeito nisso aí, vamos botar pra frente seu trabalho, que as músicas são boas. Até quando você compõe a música, você fica meio assim, tá, mas será que a galera vai gostar? Será que é mais... É isso aí. Daí tem meu pai Coruja, que é instrumentista também, tá sempre arranjando as músicas e diz, não, essa aí ficou legal, outra não ficou, essa aqui não, essa tá mais ou menos, eu sei que, pá, ele é estilo Tim Maia, o cara é complexo pra caramba. Mas sempre me dando as dicas certas, né? Falando em Tim Maia, prometi estar amigo Miller, né? Ah, não, daqui a pouco a gente toca. Vamos fazer, ô, Deus. Sempre, assim, eu adoro Tim Maia. Então, voltando a falar do cara, né? A gente tá com um baita projeto de fazer os videoclipes de cada música, encontrar pessoas, coreografia, dança, tudo mais, pra gente montar uma coisa bem elaborada que as músicas merecem, acredito eu, né? E ele também fala muito que as músicas merecem um trabalho bem feito, bem elaborado pra gente botar pra gente. Exato. Né? Botar pra gente. Muita dedicação. Muita dedicação, se Deus quiser. Isso a gente já tá tendo, né? Tá tendo bastante. Tá tendo bastante dedicação e indo, compondo. Que essa semana, antes de conversar contigo, fiz mais uma música. Eu digo, babu, tem que fazer mais uma música. Eu sou um cara muito apaixonado demais, me apaixono. E como funciona aí esse processo criativo? Porque é a primeira vez que eu estou entrevistando pessoas que... Uhum. Uma pessoa que vem da vertente da samba, sabe? De tipo lo que samba, pagode, essas coisas. Sim, sim, sei, sim. Que, não sei se é o mesmo, mas... Uhum. Né? ¿Cómo funciona el proceso creativo? ¿Las músicas? Música? Sí, ¿cómo llegan las músicas a vos? ¿Qué es lo que te inspira? As minhas músicas vêm prontas, vêm do meu cotidiano, das fases que eu estou vivendo. É tão engraçado que... São tem todas vivências próprias? Tudo próprio. O único parceiro meu que eu tenho agora, nesse momento, é meu pai que está fazendo as músicas junto comigo. Tinha outros parceiros, como o Misael também. Essa música que eu toquei agora, Não Te Quero Mais, é dele, a música. E minha também. Eu fiz a parte do arranjo da música. Também fiz a parte, teve um refrão, umas coisas que eu mudei. Ele recebeu essa música. Já as minhas músicas saem todas prontas. Ela vem na cabeça, tem que ficar na frente do computador ali, vem na música na cabeça, tem que... Sai pronto. Melodia, pronto. Arranjo, tudo. Tudo pronto. Junto. Tudo pronto. Minha máquina funciona assim. E tem uma hora assim certa para compor? É mais da manhã, da noite, da tarde? Não. Teve dia que eu levantei de madrugada, né? Ele tava pensativo na vida, e digo... Vou cantar só um pedacinho desse aqui que eu fiz essa semana, que saiu agora. Sim, claro. Eu quero caminhar pela estrada, ver a lua iluminada, radiante no meu céu. Não consigo mais viver sozinho, precisando de carinho, sem você não sei viver. Quero você, vem reviver momentos de amor e de carinho. Sem ter você, não tem porquê. Se você não voltar, morro sozinho. Saiu pronta essa música, eu digo, não, meu Deus do céu, eu pensando nela, eu digo, tem que fazer. É um dom que tem na gente, é né? É um dom. E mais engraçado, tem outra música também no meu CD, que essa aí, meu pai pira com ela, tem mais os outros camaradas que piram. É o nome da música, é Eu Preciso Sentir. Eu comecei a música fazendo... Sentimento tão real assim, sempre quis, nosso amor é tão real, não existe cicatriz. E fiquei naquilo. Daí comecei a lembrar das namoradas antepassadas e lembrei de uma... Não, sério, isso foi uma coisa assim que eu até eu dou risada. Fui lembrando daí, lembrei da fulana, lembrei da ciclana, lembrei dela, lembrei dela. E fui lembrando, não tive muitas, né? Mas não sou partido da vila, mas já tive mulheres de todas as cores. Aí dá rolo sempre, né? Sempre, tá bom, rapaz, assim, tá, e fui fazendo e ficou legal a música. Depois disse, não, pô, não tem que faça uma música que...
diga só disso, cara. Os caras falam principalmente de uma, da outra, não sendo mulherengo, né? Deus me livre, não sou mulherengo, não, né? Mas é sempre bom a gente lembrar. Até tem pessoas que quando eu canto essa música, porra, mas você não lembrou meu nome, cara? Tá louco, como é que você não me lembra meu nome? Vem aqui, ó. Samba rock. Lá, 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 lá. La la ya la ya la ya, la la ya la ya la ya. Daí começa. Sentimento tão real, assim eu sempre quis. O nosso amor é tão real, não existe cicatriz. Eu preciso sentir a nossa relação evoluir. Eu preciso sentir, eu preciso sentir a nossa relação evoluir. Luísa, Elisa, Aline, minha flor, Patrícia, Cassiane, Ana Caroline, Isabelle, Mideli, Raíssa, Constância, Lovegina, no la la ya la ya, la ya la ya la ya la ya la ya la ya, la la ya la ya la ya, la la ya la ya la ya. Ela sobe. Sentimento tão real, assim eu sempre quis. O nosso amor é tão real, não existe cicatriz. Eu preciso sentir, eu preciso sentir a nossa relação evoluir. No la la ya la ya, la ya la ya la ya la ya la ya la ya, la la ya la ya la ya, la la ya la ya la ya. Cara, esses caras deixaram gravar a luz dele. É, daí você vai lembrando, né? Não, não, não creio só porque o cara começou a puxar nome, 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 não, nome. Não só das namoradas, mas das conhecidas, né? A Maria. É, daí você vai falando, a fulana, a ciclana, a Marlise. Nossa, é várias, várias. Daí você vai indo. Lo importante es que no se conozca, porque si no después iban a falar, ah, no, fulana. No, no, no. Ah, você ficou com nada. E aí? Não, não fiquei com ninguém. Aí dá merda, meu. Deixa abaixo, é só as queridas, né? A gente tinha combinado essa, né? Vamos falar, vamos dizer pro pessoal de casa que a gente tinha combinado de você dizer um pouco das suas também. Falei, não, acho que deu as 5 estudos. Faz 5, né, que eu cantei ele, né? É. E tem atual também? É? E tem atual também? É, tem atual também. E não te fala nada sobre isso. Tem gente que incomoda. Ela é bem complexa essa música aí, bem complexa. Pô, mas como é que você não diz o meu nome, cara? Tá louco. Não, tem que fazer outra música. Não é, mas... particular depois. É bom você levar a magia, né? Não é nem o fato, a gente entrou nessa questão de falar em nomes e citar nomes, né? Mas não quer dizer. O bom é a magia que você leva pras pessoas e as pessoas se sentir bem, né? De estar ao teu lado, de escutar teu som e dizer, pô, essa música é bom, essa música é legal. É uma vibe positiva, traz energia boa quando eu escuto ela, principalmente quando fala no meu nome, né? Então é isso aí. São músicas alegres, gente, alegre, para levantar, né? El espírito, isso que é bom. É isso aí. E Made in Lashes, então, né? É isso aí. Rola alguma mais com ele? Acabamos. Gostei muito disso. Gostei muito disso. E depois vai preparando aí Tim Maia para ir fechando la night. Mientras vos se prepare, voy a leer más un WhatsApp que acabó de llegar. El querido Julio faló así: excelente las composiciones de ese cara. Muy bom, ten que ir para Río do Sul. Desde Río do Sul, cara. Olha só. É isso aí, a gente está fazendo. Pega contato e a gente vai com muito carinho, com essa alegria toda. Minha rapaziada que acompanha a gente também vai nessa mesma vibe para cima, respeitando tudo, todo mundo certinho. Vamos fazendo. Por ahí afuera. Claro, claro. Tenemos que viajar, tenemos que salir. Él ya faló que tocan todo cuanto canto, entonces. ¿Qué música puedes hacer? ¿Música tuya también? ¿Música mía? Claro, que es un samba. Un samba, una cosa así. Sí. Un samba. Voy a lembrar las orígenes, mandar un abrazo también para Dom de María. Dom de María es un proyecto.
maravilhoso também. São várias famílias que eu participo, como eu falei. Projeto Samba e Raiz, que eu quero mandar um abraço. Projeto Dom de Maria. Projeto também do Sete Corda, do Flávio Sete Corda. É o do Chorinho, um projeto maravilhoso. Eu esqueci, o Flávio vai me matar, vai dizer: pô, você esqueceu o nome do projeto. Mas ele sabe. E quem procurar a gente vai saber os projetos e as famílias que a gente participa. Esse dia eu vi no projeto Samba e Raiz, eu vi eles tocando isso aqui, ó. Quando eu não puder pisar mais na avenida, quando as minhas pernas não puderem aguentar, levar meu corpo junto com meu samba e o meu anel de bamba, entrego a quem mereça usar. Eu vou ficar no meio do povo espinhando, minha escola perdendo ou ganhando, mais um carnaval. Antes de me despedir, eu deixo ao sambista mais novo o meu pedido final, final, final. Antes de me despedir, eu deixo ao sambista mais novo o meu pedido final. Não deixa o samba morrer, não deixa o samba acabar. O morro foi feito de samba pra gente sambar. Não deixa o samba morrer, não deixa o samba acabar. O morro foi feito de samba pra gente sambar. Isso, me encanta. Não podemos esquecer do samba jamais. O claro. Samba morre, mas não agoniza. Não sabe tocar esse aqui? Samba, a vida é bonita. Também toca. Sim, sí, toca um pedacinho, por favor. Por favor, me muero. Me encanta essa música. Sempre quis ouvir-la ao vivo. Samba agoniza, mas não morre. Viver e não ter a vergonha de ser feliz. Cantar e cantar e cantar a beleza de ser um eterno aprendiz. Ai meu Deus, eu sei que a vida devia ser bem melhor e será. Mas isso não impede que eu repita: é bonita e é bonita. Agora sim, hoje vou dormir feliz. Que maravilha. Adoro esa música, che, en serio, mesmo. Gente, ya va, casi estamos terminando el programa. Mensaje para la platea, mensaje para vender el peixe, como falo siempre en el programa. Mensaje. Seguramente va a aparecer ahí tus contactos, querido Luis, para contrataciones y demás. Me conta, entonces, tocan todo tipo de cosas. ¿Va para todo tipo de ciudades? Todos los lugares, todas las ciudades. Mandar mais um abraço, que eu lembrei agora falando em cidade. Pessoal do Sambola, em Floripa. Fiquei devendo uma apresentação pra ele, pro meu tio Júnior. Tive que fazer outra apresentação que tava marcado aqui. Não deu de eu ir, mas o meu coração é de lá e ele sabe disso. Adoro, adoro o Sambola. A gente fez uma apresentação lá em Florianópolis. É um barzinho simples, humilde, aconchegante, de família. Você leva crianças, as crianças ficam correndo ali, comendo doce, pastel, tudo aquilo. É uma coisa maravilhosa. É samba de verdade, samba de pé no chão, samba de nego bamba. Lá é nego bamba em Floripa, o nego manda mesmo. O negócio fica bonito, bonito mesmo. E então daí a gente vai por todos os lugares, voltando à tua pergunta, vai por todos os lugares, toca aniversário de criança, casamento, fiz um casamento esse tempo passado, um casamento evangélico também, gosto muito, né, como eu falei pra você, né? E também toco em velório. Eu não gosto muito desse sentimento assim da morte, ninguém gosta na verdade, né? A gente gosta de viver, né? Mas a única certeza que a gente tem é a morte. Então exato. A gente toca em todos os lugares que precisar, a gente vai pra ganhar um peixe. Tem datas marcadas já? Data marcada, a gente tem um evento agora. Tem os dois eventos, sexta, sábado e domingo. A gente vai combinar bem certinho agora, ver bem o local, né? E tá sempre divulgando no Facebook os lugares que a gente tá tocando, né? Fiz um trabalho no Strike Boliche também, muito legal, com o Ricardo. Fiz um trabalho também na Mix Hamburgueria. Uhum. Travei. Hamburgueria ali no Coral também. Um espaço pequeno, um espaço agradável, bem gostoso da gente tocar. Ele faz um sonzinho, como se diz, meu pai é... plano de fundo. Coisa que você só fica... Sei bem, é isso. Te procuram como Luis Costa, verdade? No Luis Facebook? Costa. Luis Costa, isso aí.
Perfecto, hermano. Yo te quiero agradecer, mesmo, por ter vindo al Papo Musical. Va a tocar Tim Maia, porque si no, oh, querido Miller, va, toca un poquito de Tim Maia y después salimos ahí, pasemos a Idera con una música tuya. Ah, se o mundo inteiro me pudesse ouvir, tenho muito pra contar, dizer que aprendi, ver na vida algum motivo pra sonhar, ter um sonho todo azul, azul da cor do mar. La la ya la ya la ya la ya la ya la la ya la ya la ya la ya la ya la ya la la ya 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 la ya. E ver na vida algum motivo pra sonhar, ter um sonho todo azul, azul da cor do mar. La la ya la ya la ya la ya la la ya la ya la ya la ya la ya la ya la la ya la ya la ya la ya la ya la ya la ya. ¡Excelente, che! Me encantó. El comandante Miller casi se emocionó. ¡Obrigado ahí, comandante Miller, como siempre! ¡Comandante decía. Miller, comandante Miller! Él falou, toque su madre. Ahí está, siempre cumplimos. Comandante pide, tem que fazer. Ah, pedidos, pedidos. É tão engraçado, aquela música que eu toquei, ele não te quero mais. Aí eu, escrevendo no Facebook, lá mandando as mensagens, tudo conversando com a galera. E daqui a pouco eu recebi a mensagem, oh, pelo amor de Deus, toca pra mim. Toca, não vou dar nomes bois agora. Toca pra mim, eu não te quero mais. Eu digo, bah, mas como é que você conhece essa música? Bah, eu vi você tocando em tal lugar, faz muito tempo. Grava ela pra mim, eu digo, bah, Deus, foi obrigado a oferecer pra falar. Pô, isso é deslumbrante, agora isso. Que massa. Che, chegou mais uma mensagem aqui, o Juba, empresário dessa figura presente. Salve, salve, grande mestre. Mandamos aí um grande mensagem ao Juba, então. Gente, vamos ficando por aquí con el Papo Musical. Vaya ahí pensando una música de saideira. Uh-huh. Y terza feira vamos a estar nuevamente aquí, 21 horas, ¿está? Si Dios quiser, con el querido Álvaro Xavier, un grande amigo, parcerazo, beatlemaníaco como eu. Quiero aproveitar y mandar dos saludos muy importantes. O primero para mi amigo Michael, que está ahí recuperándose de una operación. Y el segundo para el querido Gilmar Goulart, que también está ahí medio de doicinio, pasando por un momento ahí de salud, medio complicado. Entonces queremos mandarle de aquí de Imagen TV y del Papo Musical a esos dos grandes amigos y parceiros un fuerte abrazo, muchas energías positivas, mucha alegría y mucha música y pronta recuperación. Os queremos mucho por aquí. Querido Luis. Muito obrigado por ter vindo ao Papo Musical. Te agradeço de coração, conheço bem teu trabalho, um trabalho maravilhoso que você está fazendo na cidade. Muito obrigado. Muito bom mesmo. A cidade fica contente, alegre, posso dizer de boca cheia, fica contente, alegre do teu trabalho que você está fazendo aqui dentro da cidade, chamar essa juventude, esses músicos que estão meio desacreditados, pensando, será que dá certo a gente aqui em Lages? Dá certo sim, vamos apostar na cidade. Claro que sim. Que a cidade vai investir nos músicos e vai investir também na investir em toda a cultura que realmente está precisando. Não só a cultura gaúcha, né, que já tem um grande atrativo dentro da cidade. Né? Eu amo, andei de cavalo há muito tempo, era criador de cavalo, era do CTG. Adoro mandar um abraço pro Bel Brito, coração gaúcho. É um parceiraço, um amigo meu também. E então o pessoal da cultura vai começar a elaborar mais gente. Zé. O Chorinho, que é uma coisa deslumbrante. Não tem como você conhecer, gostar de uma coisa se você não conhece, né? E tem muita gente, acredito eu, muita gente que não conhece o que é um chorinho bem tocado, você escutar um violão de sete cordas, escutar um clarinete, um saxofone, uma flauta, é coisa deslumbrante. Então, o povo vai se antenar nessas coisas boas, né?
Como siempre falamos, gente, ahí Secretaría de Cultura, vamos, vamos, vamos a hacer un grande festival con músicos de Lalle. Vamos todos juntos, vamos a hacerlo. Absolutely. Antes de final de año, todos los géneros, todos los samba, sertanejo, pagode, de rock, pop, heavy, todo, todo, todo tiene que estar en un grande festival mostrando a cosa boa que tiene esta ciudad. Entonces, fica dica. Gente, se acabó el tiempo de programa. Vámonos a ver terza-feira que ven 21 horas aquí en Azúanos Imagen TV. Como siempre, comandante Miller, muito obrigado por todo. Al querido convidado Luisito, obrigado por todo. Y nos vemos semana que ven y nos vamos con una música. ¿Cuál? Essa música aqui se chama Solidão. Essa música eu fiz depois de uma separação que eu tive em minha vida. Foram 7 anos, né, Didi? Eu fiz essa música e ela, você vai gostar dela. Até quero deixar a dica pra você, chamar um cara que gosta muito de sertanejo também, William Oliver, um cara que tá um percussor na cidade. E ele, além de tá fazendo um belo trabalho, ele tá também... É muito simples, muito humilde. Onde você encontrar eles, você vai ser bem recebido, ele vai conversar contigo. Então, e ele tá cantando já essa música aqui, ó. Tá tudo tão difícil sem você. Eu já me apaixonei, foi sem querer. E tudo que eu fiz foi te magoar. Meu Deus, como tu vai me perdoar? Eu tô vivendo assim com a solidão. Se eu te magoei, peço perdão. Estou prestes a morrer sem você. Se existe uma chance, me diga por favor. Eu já te pedi perdão, te entreguei o meu amor. Volta pra mim. Volta pra mim. Eita solidão, arranca de uma vez do peito a dor do meu coração, coração. Eita solidão, traz essa mulher de volta ou vai embora. Solidão. Tá tudo tão difícil sem você. Eu já me apaixonei, foi sem querer. E tudo que eu fiz foi te magoar. Meu Deus, como tu vai? Se existe uma chance, me diga por favor. Eu já te pedi perdão, te entreguei o meu amor. Volta pra mim. Volta pra mim. Eita solidão, arranca de uma vez do peito a dor do meu coração, coração. Eita solidão, me traz essa mulher de volta ou vai embora. Solidão. Oh, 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 oh. Semana que viene, gente. Adiós, vale.